Você vai aprender nas aulas do Saber Direito sobre as limitações ao poder de tributar. O advogado e professor Gustavo Reck aborda no curso os princípios constitucionais tributários, além das imunidades constitucionais. Isso no Saber Direito. Olá, pessoal. Sou Gustavo Reck, advogado e professor de graduação, pós-graduação e de alguns cursinhos de Direito Tributário. Estou aqui com vocês hoje para estudarmos limitações constitucionais ao poder de tributar. Como estávamos analisando nas aulas anteriores, essas limitações constitucionais ao poder de tributar, elas vêm expressas na própria Constituição Federal. A Constituição Federal, ela nos entrega essas limitações através de princípios constitucionais tributários e imunidades tributárias. Nas aulas anteriores, nós praticamente esgotamos os temas dos princípios constitucionais tributários dentro de uma limitação de tempo e agora nós vamos passar para essa segunda análise das imunidades tributárias. Nós já sabemos que a questão da imunidade tributária, ela está diretamente relacionada com a competência tributária. Nós vamos ver o seguinte: essa competência tributária, ela representa o poder que os entes tributantes têm para instituírem os tributos que estão exaustivamente enumerados na Constituição Federal. Nós fizemos um paralelo entre competência tributária e capacidade tributária ativa, sendo que nós vimos que a competência tributária reúne três elementos: criação, arrecadação e fiscalização, e a capacidade tributária ativa estaria atrelada tão somente à arrecadação e à fiscalização. Por que nós estamos voltando nesse ponto? Justamente para passarmos quais são as espécies de competência tributária. Porque quando nós entrarmos nessas imunidades, eu vou afirmar para vocês que a imunidade tributária representa uma incompetência tributária, como assim defende doutrina majoritária. Nesse passo, nós vamos verificar que temos seis espécies de competência. Nós temos uma competência privativa, comum, cumulativa, especial, residual e extraordinária. Dentro da divisão dessas competências, a título de classificação, nós vamos encontrar de forma direta os entes tributantes, que nós já sabemos que são quatro: União, Estados, Municípios e Distrito Federal. E aí, cada ente competente vai exercer ou não o seu poder que está sendo entregue e delimitado pela Constituição Federal. Quando nós falamos em espécies tributárias, partimos sempre da privativa. Espécies de competências tributárias. Partimos da competência privativa. O que quer dizer a competência privativa? É o poder que os entes tributantes têm para instituírem os impostos que estão exaustivamente enumerados na Constituição Federal. E aí fica simples da gente conseguir separar esse poder, essa competência, quando nós citamos os próprios artigos fundamentadores que entregam esses poderes. Exemplo: a competência federal, a título de impostos, está no artigo 153 da Constituição. Se você se dirigir a esse artigo, encontrará que a União poderá instituir, mediante aqueles requisitos primários e mínimos que nós já estudamos, especialmente da presença de uma lei, imposto de importação, exportação, IPI, IOF, ITR, imposto de renda e imposto sobre grandes fortunas. Se você se dirigir ao artigo 155 da Constituição, os impostos de competência estadual estarão lá: ICMS, IPVA e TCMD. E por fim, dentro dessa competência exemplificativa privativa, os de competência municipal, 156 da Constituição Federal, em que dá a possibilidade de instituição do ISS, do IPTU e do ITBI ou ISTI, cada município nomeia de uma forma. Nós vamos ver o seguinte: essa entrega de competência, ela é de suma importância em uma análise primária acerca do exercício ou não dela. Porque nós vamos ver a barreira decorrente da própria norma constitucional, que seria de fato essa imunidade, freando a ação dessa própria competência. Então nós vamos ver o seguinte: a competência é uma entrega de poder. A entrega de poder, ela pode ou não ser exercida pelo ente tributante. É o que nós já conhecemos em relação ao imposto de competência federal, que é o imposto sobre grandes fortunas. Até hoje ele ainda não foi instituído, porque a União optou por não exercer o seu poder constitucional.
Mas ainda que ela o institua, assim como ocorreu em outros impostos que estão lá no artigo 153, ela deverá respeitar todos os princípios que nós já estudamos, protetivos, dentro daqueles quatro mais importantes: legalidade, anterioridade genérica, anterioridade nonagesimal e retroatividade, além de todos os outros. Se você bem lembra, nós passamos por 11 princípios. Além desses princípios que nós estudamos como regramentos constitucionais, nós temos outros. Outros que também são de suma importância e vão variar conforme a característica de cada um desses tributos. Eu ilustrei aqui na capacidade contributiva o princípio da progressividade, que nós vimos que vai estabelecer algumas alíquotas diferenciadas dependendo do tributo ou especialmente da característica, em que é muito comum nós observarmos isso no IPTU, no Imposto de Renda e no ITR. Exemplo, se você não cumprir a função social do seu imóvel, a alíquota desse tributo será trabalhada de uma forma progressiva para, no bom sentido, te punir, elevando a incidência do tributo, para que necessariamente você seja compelido a dar função social, destinação ao seu imóvel. Isso significa que você que tem um imóvel urbano, paga IPTU. Você que tem imóvel rural, paga ITR. Na função social da propriedade do imóvel urbano está a edificação. Você constrói um imóvel para fins de residência ou para fins de comércio. Na sua atividade rural, você tem que prestar atividades voltadas para a pecuária, para a agricultura, dentre vários outros. Aquela pessoa que não dá essa efetiva destinação terá a incidência da progressividade, um princípio extremamente comum e bastante utilizado em nossa disciplina. Outro princípio de bastante relevância, o princípio da seletividade. Esse princípio da seletividade, ele aparece de forma bem direta no IPI. IPI que está tratado lá no artigo 153 da Constituição. E no seu parágrafo, nós vamos ver uma disposição que esse IPI, esse imposto federal, ele precisa desse elemento do princípio da seletividade. E o que diz esse princípio? Ele vem onerar de forma mais gravosa aqueles bens que são nocivos ou supérfluos. Mas necessariamente quem vai instituir referida situação será a própria lei. E nós vimos que o decreto, ele serve para veicular regulamentos. Nós temos o regulamento do IPI e nesse regulamento a presença de várias alíquotas. E aí até a título exemplificativo, eu mostro alguns produtos para vocês e quanto é a incidência tributária com base nesta seletividade. Nós vamos ver que um remédio, a alíquota dele será muito pequena, será muito baixa, porque ele é essencial para a manutenção de nossa saúde. Se você pegar, por exemplo, um PU, que é um bem voltado para a nossa higiene, ele vai ter a alíquota ali aproximada de 5%, em que você já vê um crescimento desse princípio da seletividade. Se nós pegarmos um perfume, que já tem aí áreas de questão supérflua para a legislação e não para nós, a tributação ela pode chegar até 40%. E o mais onerado pela tributação, porque além de ser supérfluo, é nocivo, novamente, pela análise da legislação, seria do cigarro. O cigarro ele tem uma alíquota de IPI de 365,63%, podendo essa alíquota do IPI chegar em até 370%. Entrando no aspecto direto da competência tributária, nós vamos ver a divisão nessas seis classificações. Eu ilustrei para vocês a competência privativa. Nós temos outras espécies de competência privativa, principalmente aquela lá do artigo 149-A da Constituição Federal. Esse 149-A nos traz a CIP ou a COSIP, a Contribuição de Iluminação Pública. Contribuição essa que é de competência privativa dos municípios e do Distrito Federal. E daqui a pouco eu justifico para você a presença desta cumulatividade entre município e Distrito Federal já nesse tributo. E especialmente, nós vamos verificar que compete privativamente porque é só aquele ente. Então, um Estado, por exemplo, ele não pode instituir essa CIP ou a COSIP sob pena de violação da Constituição Federal. E de forma bem direta e pontual, nós chegamos assim nas outras espécies. A competência comum, ela se restringe ao que nós chamamos de tributos vinculados. E se vocês bem lembram, nós temos uma divisão da teoria pentapartida, impostos, taxas, contribuições de melhoria, empréstimos compulsórios e contribuições.
Os tributos que são classificados como vinculados são as segundas e terceiras espécies tributárias, as taxas e as contribuições de melhoria. E por que e onde nós observamos essa vinculação? Se eu te pergunto qual o fato gerador de um imposto, você ficará em dúvida para me responder porque depende de algo mais específico. Exemplo, o fato gerador do imposto de renda, já sabemos que na pessoa física é o oferimento de renda ou proventos de qualquer natureza. Do IPVA, a propriedade de veículo automotor. Do IPTU, a posse, propriedade ou domínio útil de um imóvel urbano. Através desses exemplos, nós conseguimos verificar quais são as características próprias dessa primeira espécie tributária, desses impostos. São ações que partem sempre do contribuinte. Eu ofiro renda, eu pago o tributo. Eu sou o proprietário de veículo automotor, eu pago o tributo. Eu sou o proprietário de um imóvel urbano, eu pago o IPTU. Então, sempre que nós estivermos diante da primeira espécie tributária, nós estaremos impostos, nós estaremos realizando o ato e sofrendo a incidência da tributação. Quando nós chegamos nessa segunda e terceira espécie tributária, nós temos uma diferenciação acerca da ação. E a expressão que nos auxilia é uma rememoração acerca do fato gerador de cada um desses tributos. Nós já sabemos que o fato gerador, e a partir desse momento deve estar muito claro, que o fato gerador de uma taxa, segunda espécie tributária, é a prestação de um serviço público, específico e divisível, potencial ou efetivo. Então, se eu tenho um serviço público, eu tenho uma ação estatal. Portanto, o Estado, em sentido lato, age e eu, contribuinte, exerço a minha obrigação de pagar o tributo. Na terceira espécie, novamente, uma obra pública da qual decorra a valorização do imóvel do contribuinte, este é o fato gerador da contribuição de melhoria. Então, dentro desse elemento, nós temos novamente obra pública, uma ação estatal, e através dessa ação estatal, eu como contribuinte efetuando o pagamento do tributo. E eu costumo brincar da seguinte maneira, nem sempre seremos nós que iremos ensejar a ação que vai gerar a cobrança do tributo. Mas, no fim das contas, sempre nós queremos pagar essa conta. O tributo é prestação pecuniária e compulsória, a nossa primeira análise. Através disso, surge a nossa terceira espécie de competência tributária, a competência cumulativa. Essa competência cumulativa, ela pode ser bem vista no artigo 147 da Constituição Federal. Nós vamos ver que quem a detém, hoje, é só o Distrito Federal. O Distrito Federal, ele tem essa competência cumulativa porque hoje ele pode instituir impostos estaduais e impostos municipais, ou seja, cumulando duas espécies de competência. Mas à luz do texto constitucional, nós iremos verificar que a União também tem possibilidade de instituir tributos que estão fora da sua competência, leia-se, cumulando-os. Seria no caso da divisão em territórios. Nós não temos mais no Brasil divisão em territórios, fato que não impede que isso possa ocorrer novamente. Mas necessariamente, hoje a União não exerce, porque o último território que nós tivemos no Brasil foi o arquipélago de Fernando de Noronha. No arquipélago de Fernando de Noronha, os tributos de competência estadual seriam arrecadados e eram arrecadados pela própria União. E caso esse território tivesse uma divisão em municípios, a própria União também faria. E justamente para nos auxiliar, isto vem para uma ordem prática para ver o que eu devo pagar e para quem eu vou pagar. Para que, em um segundo momento, nós possamos chegar na regra de incompetência tributária, que seriam essas imunidades que nós vamos estudar daqui a pouco, e necessariamente, no meu aspecto prático, eu saiba conviver com esses tributos. E aí, para aquela pessoa que volta para provas, justamente uma análise que vai te ajudar num direcionamento. O único ente tributante que detém todas as formas de poder, todas as formas de competência tributária hoje, é a União Federal. Contudo, a União Federal não exerce a competência que nós chamamos de cumulativa, eu acabei de provar para você referida a situação. Quarta espécie de competência tributária. A quarta espécie de competência tributária é chamada de especial. E ela se traduz no poder que a União detém para instituir os chamados empréstimos compulsórios, que eu já fundamentei com vocês em aulas anteriores, artigo 148 da Constituição, bem como as contribuições, que são divididas em sociais, interventivas e cooperativas.
estas contribuições, que têm o início da sua fundamentação no artigo 149 da Constituição Federal. Então, em forma resumida, a competência especial se traduz nisso. Mas a informação mais importante que nós temos, até porque hoje nós ainda não pagamos empréstimos compulsórios, na atualidade, porque até a década de 90, a União exerceu a sua competência e cobrou esse tributo de característica especial. Mas caso ela venha a fazer, nós precisamos daquela reserva de lei complementar. De forma bem repetitiva, para que nós não esqueçamos, quatro tributos devem obrigatoriamente ser instituídos por lei complementar, conforme assim disciplina a Constituição Federal. Então, tudo é lei ordinária, em que a medida provisória poderia legislar, mas em lei complementar, nos casos de imposto sobre grandes fortunas, esse segundo que eu estou utilizando como exemplo, empréstimos compulsórios, contribuições residuais, que é a próxima forma de competência, e impostos residuais, em um casamento nesse estudo. Essa próxima forma, a competência tributária residual. A competência residual é o poder que a União detém para instituir outros impostos, chamados de residuais, que têm características próprias como lei complementar, olha aí, é o terceiro da nossa lista, lei complementar, princípio da não cumulatividade, bastante importante em direito tributário e originário lá do artigo 155, parágrafo 2º, inciso 1 da Constituição Federal, bastante voltado para a aplicabilidade do ICMS e também do IPI. E os dois últimos requisitos, fato gerador e base de cálculo, diferente de outros impostos já criados pela Constituição. Vamos ver se nós temos algum questionamento até o momento para chegarmos lá na contribuição, perdão, na competência que vai desaguar na imunidade tributária. Eu queria saber qual a diferença entre imunidade e isenção. Perfeito. Diferença entre imunidade e isenção. Para eu chegar nessa pergunta, eu vou apenas esgotar a última espécie tributária de forma bastante simples. A última espécie de competência tributária, a nossa sexta, é a extraordinária. A extraordinária é o poder que novamente a União detém para instituir cuidado mediante lei ordinária própria ou IEG. Esse IEG é o Imposto Extraordinário de Guerra, que serve para efetuar a manutenção das Forças Armadas. E nós não sabemos elementos próprios desse tributo, respeito à reserva legal, justamente porque, e ainda bem, ele ainda não foi instituído. Ele será instituído quando o Brasil se vir inserido em uma situação de guerra. Para a gente começar a discutir imunidade tributária, nós precisamos passar exatamente por cima da pergunta. A pergunta que pede a diferença entre isenção e imunidade. Tanto no aspecto prático, quanto no aspecto voltado para provas, nós vamos ver que essa matéria ela é bastante cobrada. Cobrada, inclusive, até a exaustão. Para que nós possamos começar a instituir um estudo sobre a incompetência tributária, que seria esse inverso do poder, o inverso da competência tributária, que nada mais é que essa imunidade que nós estamos chegando, nós precisamos traçar um paralelo. E o paralelo é o seguinte, eu até incluo aqui, no meio do caminho, uma nova vertente, uma diferença entre não incidência, imunidade e isenção. Nós vamos começar com a não incidência. Nós já vimos que, para que um tributo possa ser cobrado, deve-se haver uma relação jurídico-tributária entre fisco e contribuinte. E dentro desta relação jurídico-tributária, a presença mínima de todos aqueles elementos dentro da nossa linha do tempo, o que parte sempre por nossa legislação, a famosa hipótese de incidência, o marco inaugural daquela linha. E aí, até exemplificando, que eu vou pegar os mesmos exemplos das aulas anteriores, para ficar muito simples de você conseguir se situar. Nós vimos o seguinte, nós temos uma lei que regulamenta um imposto de renda. Nós temos uma lei ordinária e um decreto que o regulamenta. É o regulamento do imposto de renda, decreto 3.099. Esse regulamento, ele vai estabelecer, em respeito à reserva legal, quais são todas as informações próprias acerca desse imposto federal. Através disso, nós vamos extrair as informações de que a base de cálculo, como eu já citei, ela é uma expressão matemática entre renda e proventos, subtraída aquilo que o contribuinte tem à disposição como dedução legal.
Nós vamos ver que as alíquotas são aquelas que eu também já ilustrei, 7,5%, que chega até 27,5%. Nós vamos saber que o fato gerador é, de fato, o oferimento de renda ou proventos de qualquer natureza. Então, se um contribuinte ele ofere renda ou proventos de qualquer natureza, ele materializa aquilo que está na hipótese de incidência, o que faz nascer o terceiro ponto da nossa linha, uma obrigação tributária. Ou seja, um dever de pagar o tributo, um dever de submeter aquela tributação compulsória, conforme vimos no artigo 3º do CTN. Através disso, nós vamos conseguir separar a regra da não incidência, porque nós temos receitas, despesas, proventos, rendas, que não irão incidir o imposto de renda conforme estabelece o decreto. Então, aquilo que não está atingido pela não incidência, você tem que pagar o tributo de forma normal. Mas aquilo que está atingido pela não incidência, obviamente, você não será sujeito passivo daquele tributo. Fica bem simples de eu ilustrar para você. A não incidência, em uma analogia própria, que eu gosto sempre de utilizar lá do direito criminal, direito penal, ela representa um fato atípico. É um fato que está fora do alcance da norma jurídica. Esta norma que vai estabelecer todas as diretrizes acerca do tributo. Exemplo, nós sabemos que o fato gerador do IPVA é a propriedade de veículo automotor. Para que nós possamos chegar em um conceito de veículo automotor para fins de incidência desse tributo, nós precisamos de um apêndice. Esse apêndice é o anexo 1 do Código de Trânsito Brasileiro. E ele vai dizer o seguinte para nós: veículo automotor é todo aquele dotado de força motriz própria. E aí, para exemplificar e ficar mais simples, nós temos o carro, nós temos a motocicleta, nós temos um caminhão, um ônibus, dentre vários outros. Aproveitando o gancho do IPVA, o STF já declarou de forma reiterada que não incide esse imposto estadual sobre aeronaves e embarcações, porque o conceito do anexo 1 do Código de Trânsito Brasileiro pode nos remeter para tais automóveis. Então, já sabemos que não há incidência. Para eu chegar no exemplo da não incidência, eu cito a bicicleta. Você que é proprietário de um veículo automotor, um carro, uma moto, um caminhão, você é sujeito passivo do IPVA, vai nascer uma obrigação tributária. Quando aquele tributo se constituir por meio de um lançamento direto, naquele conceito do artigo 142 do CTN, nascerá um crédito a favor da fazenda pública em que você, como contribuinte, terá que exauri-lo. E, através disso, nós teremos aqui essa representação do lado negativo. Ora, uma bicicleta não é um veículo automotor. E, em não sendo um veículo automotor, ela representa uma regra de não incidência. Então, esse é o primeiro ponto do nosso paralelo, não incidência. Segundo, o que é uma imunidade tributária? A imunidade tributária é uma barreira decorrente da própria norma constitucional. Então, eu posso afirmar para você a seguinte situação: haverá imunidade quando a previsão for constitucional e haverá isenção, que é o terceiro do nosso paralelo, quando a previsão for legal. E, via de regra, tanto o aspecto prático nos confunde, porque, infelizmente, nosso legislador, às vezes, ele tem algumas falhas técnicas, e por essas falhas técnicas, nós temos expressões na Constituição Federal que nos remetem a isenções, quando, na verdade, são imunidades. Nós temos expressões em outras legislações que nos remetem à isenção e, na verdade, são imunidades tributárias. Através disso, e por isso, que nós precisamos separar muito bem não incidência, imunidade e isenção. Ficando nesses dois últimos, volto aos termos. Imunidade, ela é não incidência constitucionalmente qualificada. Isenção, ela é dispensa legalmente qualificada. Portanto, eu posso afirmar para vocês que haverá imunidade quando a previsão for constitucional. Quando estiver no próprio texto da Constituição, a gente está falando de imunidade, essa regra protetiva que nós estamos estudando, essa cláusula pétrea que não pode ser suprimida ou revogada ou alterada se for para reduzir nossos direitos, seja na própria Constituição Federal ou sejam nas Constituições estaduais ou municipais, códigos tributários estaduais ou municipais. Já a isenção, ela é uma causa de exclusão do crédito tributário. As causas de exclusão do crédito tributário estão dispostas no artigo 175 do CTN. Nós vamos encontrar apenas duas. São anistia e isenção.
na ordem própria do artigo, isenção e anistia. A anistia e a isenção, principalmente, somente irão nascer por meio de lei. E da mesma forma que um tributo deve ser instituído por meio de uma lei ordinária, ele deve ser isentado também por uma lei ordinária, ou dentro do próprio dispositivo. Não raras as vezes, nós vamos encontrar códigos tributários estaduais ou municipais que disciplinam toda a regra de incidência do tributo, é a reserva legal sendo respeitada em casamento com o princípio da legalidade. E mesmo dentro desses instrumentos, desses códigos, dessas normas, nós vamos encontrar quais são as situações que estão isentas. Ou seja, a própria lei ordinária que instituiu já está colocando uma dispensa por meio de lei. Eu gosto muito de exemplificar essa isenção através do IPVA no estado de Goiás. O estado de Goiás, como qualquer outro, estabelece que a propriedade de veículo automotor é fato gerador do IPVA. E, através disso, toda pessoa que materializa aquilo que está na norma, realiza o fato gerador, tem que pagar o tributo. Como que o Estado de Goiás nos ilustra o que vem a ser uma isenção? Uma própria que ele mesmo confere. O Estado de Goiás tem uma isenção para o veículo novo. Aquele veículo novo adquirido da concessionária tem uma dispensa legalmente qualificada ao pagamento desse tributo durante o período de um ano. Em um segundo plano, agora em uma recente alteração que o Estado de Goiás procedeu, aquele veículo que tem mais de 15 anos de fabricação, anteriormente eram 10 anos. Então, o que é isso? Uma própria lei que institui o tributo, Código Tributário Estadual, estabelecendo esse IPVA. E uma lei que pode estar dentro do próprio Código Tributário Estadual ou uma nova lei que vai dispensar a incidência desse tributo, o isentando, estabelecendo uma exclusão do crédito tributário. Para a gente finalizar esse paralelo entre não incidência, imunidade e isenção, eu sempre peço uma atenção bastante voltada para o lado das causas inerentes ao crédito tributário. Se você pegar esse crédito tributário, conceituado no artigo 139 no CTN, nós vamos ver que temos três condições. Nós temos causas de suspensão desse crédito tributário, nós temos causas de extinção e causas de exclusão. São essas imunidades e anistias que nós estamos comentando. Através disso, surgem 6 causas de suspensão, 11 causas de extinção e apenas essas 2 de exclusão do crédito tributário. Em um ponto bastante interessante, nós devemos nos atentar para que, referidas causas de exclusão, está ficando até repetitivo e a intenção é essa, conforme diz o artigo 176, só pode ser vindoura de lei. Ou seja, o poder de tributar apresenta simetria com o poder de isentar. E falando em poder, nós vamos ver de forma direta essa entrega pela Constituição Federal. Ora, a Constituição Federal nos entrega poder para a criação dos tributos, nos para os entes tributantes, refiro-me. Nesse sentido, nós dividimos nas 6 espécies de competência no início da aula de hoje. E através disso nós vamos ver que, olha, na competência privativa, eu te disse que teríamos a presença dos tributos federais, impostos estaduais e municipais. Aquele mesmo ente que institui um imposto municipal é o mesmo ente que pode isentar esse imposto municipal. O que implica dizer que o ente tributante não pode invadir a esfera de competência do outro, nem para tributar, nem para dispensar. Nós temos uma vedação em relação a isso, que recebe o nome de isenção heterônoma, disposta no artigo 151, inciso 3 da Constituição Federal. Mas nesse ponto, de forma bem específica, devemos nos atentar para qual pessoa a União está trabalhando. Nas aulas anteriores, citei com vocês a situação inerente a fontes do direito tributário. E nas fontes do direito tributário, a título de exemplo, eu passei aqui tratados e convenções internacionais. Nós vamos ver o seguinte, quando a União estiver atuando na pessoa de ente tributante, ela só pode tributar e isentar aquilo que está na sua esfera de competência, no seu poder. Quando a União estiver atuando como celebrante de tratados ou convenções internacionais, ela poderia, eventualmente, isentar algum tributo de competência estadual ou municipal, justamente porque ela está trabalhando como pessoa jurídica de direito privado ou internacional. Esgotamos, assim,
esse paralelo entre não incidência, isenção e imunidade. Lembrando sempre que a imunidade é regra constitucional. Através disso, eu posso afirmar algumas situações para vocês. Primeiro, a imunidade é uma barreira decorrente da própria Constituição Federal. Barreira essa que não deixa incidir tributos, mas de forma bem específica, impostos sobre uma série de situações. Na verdade, 5 que são dispostas pela própria Constituição. O artigo 150, inciso 6 da Carta Magna, ele lista para nós essas 5 espécies tributárias. Vamos ver se tem alguma pergunta à disposição. Eu gostaria de saber quais são as espécies de imunidade existentes. Quais são as espécies de imunidades tributárias? Nós temos 5, dispostas no artigo 150, inciso 6 da Constituição Federal. Nós temos uma imunidade da alínea A, que é classificada como recíproca. Nós temos a imunidade da alínea B, que é a imunidade dos templos de qualquer culto. A imunidade constante da alínea C é a dos partidos políticos, entidades sindicais, assistências e de educação. A alínea D contempla livros, jornais e periódicos. E da letra E, incluída pela Emenda Constitucional número 75 de 2013, a imunidade para videogramas e fonogramas. Através disso, nós podemos chegar de forma direta nessa imunidade recíproca, mas não antes, sem fazer aqui a informação mais importante, sem trazer aqui a informação mais importante acerca dessa imunidade. Nós vimos o seguinte: aquilo que é imune não pode ser tributado. E se não pode ser tributado, representa a nossa proteção. É para isso que nós temos limitações constitucionais ao poder de tributar. Mas nós temos referida a regra pelo próprio comando do artigo do texto constitucional, atinente e aplicável tão somente à espécie tributária de impostos. Então, relembrando, nós temos 5: impostos, taxas, contribuições de melhoria, empréstimos compulsórios e contribuições especiais ou parafiscais. Quando nós estamos nos referindo a imunidades, tais imunidades são voltadas para impostos. Mas eu peço bastante atenção para você pela seguinte situação. Se nós buscarmos o texto constitucional, nós vamos identificar imunidades que são classificadas como principais ou primárias, que são exatamente estas que eu acabei de listar para vocês, e nós vamos encontrar algumas imunidades que são classificadas como secundárias, classificação essa impetrada pela própria doutrina. Através disso, estas imunidades que são primárias ou principais, elas valem a regra do inciso 6 e do caput desse 150. Ou seja, a imunidade é uma regra aplicável tão somente para a primeira espécie tributária. E se nós buscarmos o texto da Constituição em forma integral, nós vamos observar a seguinte situação. Nós jamais teremos imunidades tributárias para terceira e quarta espécie tributária. O que eu poderia afirmar para você que, portanto, nós temos imunidades tributárias para impostos, imunidades tributárias para taxas, imunidades tributárias para contribuições especiais. Poderia enaltecer e exemplificar para você alguma imunidade que não é voltada para imposto, como a imunidade lá do artigo 195, parágrafo 7º da Constituição Federal. Essa imunidade do artigo que eu acabei de citar, perdão, ela passa diretamente para contribuições. Então, o cuidado que a gente deve sempre ter é analisar essa imunidade como principal, porque são, de fato, as mais famosas do nosso ordenamento tributário. E aí ela vale tão somente para imposto, a nossa primeira espécie tributária. O que significa que tal imunidade não é extensível para outras espécies tributárias, havendo a direta separação entre essas informações que eu passei para vocês. E isso, de fato, além de uma questão prática, ela é muito cobrada em uma série de provas, que incluem esses elementos de que as taxas estariam imunes e etc. Você tem que ver como a prova te pergunta. E eu sempre, não vou analisar aqui de forma bem específica provas, mas eu sempre dou uma dica. Saiba resolver aquilo que a prova está te perguntando. Dentro desse ponto, podemos entrar de forma geral nessa primeira espécie de imunidade tributária. A primeira espécie de imunidade tributária é a imunidade recíproca. Ela está lá na alínea A do artigo 150, inciso 6. E o texto dela representa o seguinte:
os entes tributantes não poderão instituir, atenção à palavra, impostos uns aos outros. Por que que nós temos isso? E para que que nós temos isso? Isso é uma proteção lá do próprio artigo 60 da Constituição Federal, do Pacto Federativo. Nós já vimos nas aulas pregressas que nós não temos hierarquia entre os entes tributantes. Portanto, a União não é mais importante que um Estado e vice-versa e consequentemente. E através disso, nessa proteção ao Estado democrático de direito, nós temos essa imunidade que diz que os entes tributantes não instituirão impostos uns aos outros. Através dessa informação, simples torna ilustrar através de um exemplo. A União tem competência para instituir o ITR. Então, um imóvel de propriedade de um Estado, um imóvel rural de propriedade de um município não paga esse ITR, porque ela está com a dispensa constitucionalmente qualificada, a não incidência constitucionalmente qualificada da imunidade recíproca. Um carro, um automóvel de propriedade do município não paga um IPVA, que é imposto de competência estadual, assim como um carro de propriedade da União não paga. Por último, um imóvel urbano de propriedade da União ou do Estado não paga um IPTU, que seria um imposto de competência municipal. Então, isto é uma proteção ao Pacto Federativo e ao Estado Democrático de Direito que nós vivemos, exatamente a representação da imunidade recíproca. Mas não para por aí. Essa imunidade recíproca, ela tem um parágrafo, e esse parágrafo é o segundo do artigo 150 da Constituição Federal. Nos traz uma importantíssima informação, informação que deve ser analisada com bastante cuidado, especialmente pela diferenciação de como ela vem sendo implementada nos dias de hoje. É quando eu digo para você que presta provas, saiba resolver a sua prova. E a informação é a seguinte: referida imunidade recíproca, ela é extensível às autarquias e fundações públicas mantidas pelo poder público. E autarquias e fundações mantidas pelo poder público têm a extensão dessa imunidade recíproca. Ou seja, uma autarquia pública federal, por exemplo, não paga IPTU para o município. Esta é a regra que aparece para nós no próprio parágrafo 2º. Mas o problema vem pela sua parte final. Nós vimos que se estende à autarquia e fundação pública, mas não é extensível para empresas públicas e sociedades de economia mista. E através disso, constitui uma regra principal, uma regra primária que nós devemos seguir. E eu peço sempre essa acurácia na análise, exatamente com base no posicionamento dos tribunais. O STF, ele já decidiu e já autorizou a extensão dessa imunidade recíproca para algumas empresas públicas ou sociedades de economia mista. E a mais comum, a mais famosa delas, seriam os Correios. Os Correios tiveram, através do RE 601-392 do STF, o reconhecimento da extensão desta imunidade recíproca. Portanto, o Correio não paga IPVA sobre o veículo que ele é proprietário, ele não paga IPTU sobre o imóvel que ele é proprietário. E falando na expressão de propriedade, vem diretamente um elemento que não pode ser deixado de lado. E eu volto aqui ao conceito inaugural da competência e principalmente da imunidade para te mostrar da seguinte maneira. Imunidade tributária é uma barreira da própria Constituição. O que impede a incidência de impostos sobre, atenção, renda, patrimônio e serviços dos entes tributantes. Quando eu afirmo renda, patrimônio e serviços dos entes tributantes, nós devemos pegar os elementos que vão gerar a ilustração de quais tributos nós estamos nos referindo. Você vai ver, por exemplo, eu já enalteci e ilustrei várias vezes, que o carro não paga, que o imóvel não paga. Mas de forma direta nós temos imposto de renda, olha, renda, patrimônio e serviços. Dentro do patrimônio nós temos o ITR, o IPTU, o IPVA, todos esses têm a barreira da própria Constituição. E por fim, serviços nos remete ao ISS. E aí um ponto direto que deve ser analisado em complemento é que referida à imunidade, principalmente recíproca, ela não vai abarcar tributos como e impostos como o ICMS e o IPI. E nós temos posicionamentos reiterados dos tribunais superiores, especialmente aqui do STF, que fundamentam exatamente isso.
Então, dentro da informação da imunidade recíproca, nós devemos separar, segregar todo esse campo de atuação. E só finalizando aqui essa espécie de imunidade, exemplos acerca de sociedades de economia mista. Nós também já tivemos algumas sociedades de economia mista que tiveram o reconhecimento desta imunidade. Sociedades voltadas, por exemplo, como a sociedade hídrica lá de Rondônia. Nós temos um hospital que é uma sociedade de economia mista, esse exemplo que teve a extensão da imunidade, salvo engano, no estado de São Paulo. Então, através disso, nós temos um elemento principal em que nós devemos pegar como regra. Então, a imunidade é recíproca, porque os entes tributantes não poderão instituir impostos sobre renda, patrimônio e serviços uns dos outros. Referida imunidade, segundo o parágrafo 2º da Constituição Federal, ela é extensível às autarquias e fundações públicas, mantidas, né, pelo poder público, mas não são extensíveis para empresas públicas ou sociedades de economia mista. Com a ressalva de que algumas empresas públicas, como o Correio, e algumas sociedades de economia mista já tiveram a extensão dessa imunidade recíproca. Ou seja, não podem ser tributadas nesses tributos, nesses impostos que nós ilustramos. Segunda espécie de imunidade, aquela lá da linha B. Eu disse para vocês que é a imunidade dos templos de qualquer culto. E ela vem proteger cada imunidade, lembrem-se, cada imunidade vem proteger alguma coisa, porque são direitos nossos, direitos e garantias fundamentais. E até por isso que não podem ser revogadas, modificadas ou suprimidas ou omitidas em legislações estaduais e municipais. Nós vamos ver isso, eu comentei um pouco nas aulas anteriores, que a partir do momento que nós chegamos nas esferas estaduais e municipais, nós teremos infinidades de legislações, da seguinte forma. Cada estado compete instituir, exemplo, o seu imposto sobre transmissão, causa morte e doação. A cada estado compete instituir o seu IPVA. Da mesma maneira, para os municípios, dentro da sua competência, dentro desses impostos que eles podem cobrar. E aí nós teremos várias leis ordinárias estaduais e municipais disciplinando a matéria. E não é raro a gente encontrar, infelizmente, em nosso ordenamento, violação a dispositivo constitucional a título de supressão. E por isso, nós vamos ver o seguinte, a proteção que essa imunidade constante da linha B nos traz seria a proteção porque o nosso Estado é laico. Nós não temos a fixação de uma religião. Nós temos várias religiões em nosso país e você pode cultuar livremente. É exatamente isso que protege a imunidade dos templos de qualquer culto. E várias situações são interessantes acerca dessa imunidade. Nós vamos ver o seguinte, essa imunidade recíproca, ela constitui uma situação praticamente automática. E por enquanto eu vou utilizar esse termo, simplesmente automática. Essa imunidade dos templos para qualquer culto, de qualquer culto, também constitui a princípio uma imunidade automática, mas que pode vir a ser avaliada de caso singular conforme aquilo que a própria instituição ela está implementando. E nós vamos ver o seguinte, primeiro, essa imunidade dos templos de qualquer culto, novamente, ela não deixa que incidam impostos sobre renda, patrimônio e serviços de tais cultos, de tais templos. E esse templo, ele é extensível. Extensível à casa pastoral, à casa paroquial, à casa do pastor, dentre várias outras coisas. E aí a pessoa às vezes vem com a pergunta, professor, meu pai é pastor, mas ele paga o IPTU da minha casa normalmente. A propriedade do imóvel é da igreja? Não é. Então, a propriedade do imóvel tem que ser da própria igreja. É a proteção ao templo, é a proteção ao culto. Então, nós vamos ver o seguinte, não interessa se é o próprio templo ou, de alguma forma, a extensão desse templo. Ponto relevante e até interessante seria de um posicionamento do Tribunal Superior, dos Tribunais Superiores. Cemitérios, por exemplo, já tiveram a extensão dessa imunidade. Porque o cemitério ele pode ser considerado como um local que está direcionado para que você efetue ali o seu culto, efetue ali a sua crença. Está vinculada à questão da própria igreja, a morte faz menção à própria questão da vida, sem entrar em pontos religiosos. E justamente nisso, eu vou pegar aqui alguns exemplos práticos para que nós possamos entender bem como que essa imunidade será ou não aplicada.
Como exemplo, eu vou ficar sem qualquer remissão a culto, religião e etc., só para facilitar um pouquinho nossa análise, eu vou pegar a igreja. Vamos supor o seguinte: a igreja, como forma protetiva dos templos de qualquer culto, ela tem aí a não incidência por texto constitucional de IPVA de um veículo da sua propriedade, de IPTU de um imóvel urbano de sua propriedade, de ITR da mesma forma nessa definição de competência. E a pergunta que vem é a seguinte: qual e aonde essa imunidade pode vir a atingir? Vamos ver se temos algum questionamento acerca dessa matéria. Eu gostaria de saber se um bem locado de propriedade de uma igreja pode ter a extensão da imunidade. Se um bem locado de propriedade da igreja pode ter a extensão dessa imunidade. E é exatamente isso que nós íamos discutindo e iríamos chegar. A pergunta vem a calhar. Primeiro ponto, vou analisar algumas questões práticas de forma segregada. Essa igreja tem essa proteção. Isso nós já sabemos e não temos nem o que discutir. Vamos supor que ao lado da igreja tenha uma casa. E nessa casa de propriedade da igreja, ela é utilizada para uma casa pastoral, ela é utilizada para qualquer finalidade da igreja. A pergunta que vem, exatamente esta, que vai desaguar na pergunta, é: há a extensão da imunidade para referido bem? Sim, há a extensão da imunidade para referido bem. Vamos para outra análise. Vamos supor que esta igreja alugue um imóvel. E aqui vem a resposta da pergunta. Se ela alugar um imóvel para um terceiro, permanece a imunidade? Devemos analisar com bastante calma. Calma expressamente por causa do texto constitucional. Nós vamos ver o seguinte: há uma proteção da Constituição para que essas imunidades tenham um caráter ampliativo de análise. Nós vamos ver que isso daqui constitui um terreno, de certa forma, arenoso nos tribunais superiores. Nós temos discussões que autorizam essa imunidade tributária ser interpretada de forma extensiva e outras não, principalmente em relação a tribunais que nós poderíamos classificar instâncias de segundo grau, o famoso ad quem. E através disso, nós vamos ver uma diferenciação na implementação, em que alguns tribunais adotam uma linha constitucionalista, ou seja, é aquilo que está na Constituição e não pode abrir um leque acerca dessa imunidade, e outros tribunais adotam uma situação mais ampliativa, o que é até a análise um pouco mais direta do STF. Através disso, nós vamos ver, em uma resposta a essa pergunta bem direta, que um bem locado de propriedade da igreja, ele pode sim ter a extensão dessa imunidade. A extensão da imunidade, no caso aí do bem de propriedade, a gente sempre usa como exemplo, para facilitar essa visão, o IPTU. Então, um imóvel que é locado para um terceiro, ainda que esse imóvel seja locado sem a finalidade direta da igreja, a princípio, ele pode ter a extensão dessa imunidade. Daqui a pouquinho, eu vou fundamentar para vocês com o texto de uma súmula. Mas antes disso, eu preciso separar com vocês algumas questões práticas sobre esta análise. E algumas expressões passam diretamente para a possibilidade da implementação, leia-se, extensão da imunidade do bem que é locado. Então, o que você tem que lembrar? Um único bem locado, a princípio, não teremos problema. Vamos analisar aqui, por exemplo, dois bens que foram locados, três. Sempre que nós falamos em direito tributário e principalmente em imunidades tributárias, é interessante que nós peguemos os princípios da razoabilidade e proporcionalidade. Eu costumo dizer o seguinte: tudo aquilo que tem um critério razoável e proporcional, a chance de dar certo é muito grande. A partir do momento que ela extravasa esses critérios, nós teremos problemas de ordem prática. E através disso, o professor Eduardo Sabag tem uma expressão bastante interessante. Ele diz o seguinte: quando você aluga um imóvel, tudo bem. E principalmente a análise é essa: se você utilizar aquela renda daquele aluguel em prol das próprias atividades daquele templo, das próprias atividades daquela igreja. Agora, quando você aluga 3, 4, 5, 6, sai do critério razoável e proporcional e configura uma, expressão do professor Eduardo Sabag, imobiliária celestial. E através disso, ele vai partir ali para o lucro através dessa locação dos bens imóveis. Quando se visa o lucro, ela vai ferir outros princípios constitucionais, como o da livre concorrência.
E a partir do momento em que isso estiver ocorrendo, a imunidade será afastada. Nós temos ainda outras situações próprias que devem ser analisadas sobre essa imunidade dos templos de qualquer culto. E ela passa diretamente sobre aonde aquele recurso está sendo utilizado. Então, exemplo, você tem um imóvel urbano que é alocado para um terceiro. Em uma primeira análise simplória, o IPTU estaria imune, estaria estendido para o locatário ou inquilino daquele imóvel. Mas a frase que eu sempre peço para que vocês guardem é se esta renda, esta receita que está sendo gerada por esse aluguel, se ela está sendo utilizada ou revertida em prol desse próprio templo, em prol da própria igreja, é aí que a gente vai ter a situação abraçada pelo posicionamento dos tribunais. Em uma análise complementar, vamos supor um imóvel de propriedade rural. Esse imóvel de propriedade rural da igreja está abarcado pela imunidade dos templos de qualquer culto. E estando abrangida por ele, não paga o ITR. Vamos supor que se utiliza esse imóvel para retiros espirituais. A igreja utiliza esse imóvel para retiros espirituais. Ela tem a extensão da imunidade? Sim, porque ela está utilizando aquele bem como uma extensão do seu próprio templo. E através disso, nós vamos ter alguns outros desdobramentos quando partirmos para uma análise do lucro dessa atividade. Como o nosso tempo está esgotando, eu vou discutir isso com vocês na próxima aula. Nós vamos continuar as imunidades tributárias. Já fica de antemão o meu agradecimento e o convite para estarmos estudando na próxima aula. Ficou com dúvidas sobre o assunto? Então mande um e-mail para nós, saberdireito@stf.jus.br. E você também pode estudar pela internet acessando o site tvjustiça.jus.br.